Vem aqui, tira um aqui, tira. Aí, ó. É. Corta ele aí. Cuidado. Cuidado, senão vai se machucar. Aí, tá bom. Agora abre ele. Consegue abrir? Cuidado, senão tu corta. Aí, mostra pra cá, mostra. Bota ele bem pra cá, bota. Isso, peraí. Aí sim. Tirou? Eu fiz o vídeo dele. Agora não, me tirar. Deixa eu mostrar aqui mais. Tem muito, não tem? Joga. Não tô tirando minha foto, não, é fazendo um vídeo. Mostrar onde é que tem o maracujá. Cadê? Tira ele aí, tira os dois. Isso, mostra aí pra câmera. Aí. Espera aí, deixa eu fazer aqui um vídeo aqui bem dentro aqui que é pra mostrar que tem lá dentro lá. Ah, agora sim.